Até bom, hein? Ó o cara aqui, ó. Do seu lado, ó. Nossa, eu tomei capa. Tomei um capão. Do seu lado tem. Atrás, atrás. Tá, os caras logo atrás, mano. Ixi, ah, esses são bons. Agora é hora de ficar da hora. Agora é hora de ficar da hora. Esses aqui já é experiente no capa, já. Nossa, agora eu vou jogar sério. Esse mapa também é ótimo. É isso mesmo. Ai! Como tô bem? Nossa, morri, mano, de cara. Nossa, eu também. Ó, matei um cara.